Hellcat. Gente, tá demais. Eu não tô aguentando. Olha isso. Ronca demais. Eu não sei. Me ajudem aí. O que é que eu faço com a Tutu? É uma topeira. Parece um trator. Ah, misericórdia, Jesus. Olha esse dente, gente. Tem uma porteira aí. Olha, com a boca aberta. Meu Deus. Não dá pra assistir televisão. Não dá pra escutar um telefonema. A Cheryl não deixa.